E pra você que é estradeiro ou estradeira, é do trecho? Domingo tem pé na estrada no SBT às 7 horas da manhã. E vocês vão ver com a gente. E a Fenatran tá chegando. E como você sabe, a Fenatran traz muitas e muitas novidades. Hoje a gente vai conhecer algumas delas. Hoje vamos rodar um pouco mais e ver algumas curiosidades do mundo chinês. Isso e muito mais, sempre todos os domingos às 7 e às 7h30. Vem com a gente botar o pé na estrada. Bora lá acompanhando e a gente... Trecho!